Casamento é algo ao vivo e a cores. Não dá para ser perfeito, né? Precisa ser perfeito, é o dia a dia de vocês dois. Tá tudo bem, Thiago? Eu, assim, vou sugerir o seguinte: a gente vai deixar uma ambulância de SAMU ali, porque se ele desmaiar, né, grandão assim, ele não vai desmaiar, não, né? Mas eu digo para todos assim, em todas as cerimônias, que, em primeiro lugar, acima de religião, acima de política, de time de futebol, está o amor. E sempre nas cerimônias que eu realizo, sabe que... Eita! Tá vendo, Rosiane? Quase que eu disse o seu nome errado. Tá pensando? O amor é que tem que prevalecer. A gente tem que ter a nossa espiritualidade, tem que ter a nossa ideologia, mas o amor é fundamental. Eu sei que vocês se conheceram, foi dia 23 de janeiro de 2015, não é isso? Posso falar onde foi, não? Pode. Viu, gente? Ela falou, vou falar do Tinder, né? Tem muita gente que fala mal, mas olha aí que beleza, esse casal lindo, com outro. Eu sei que ela foi um pouquinho difícil, né, Chá? Foi, né? Deixa rolar, né? Explica uma coisa, por que a pimenta na hora do tal? O que que aconteceu pra ter colocado tanta pimenta assim? O que, Chá? O buraco estava... É mesmo? Ah, eita. É mesmo? Caramba. Mas é isso, casamento é isso. Casamento é alegria, festa, mas é principalmente amor. Família é projeto do homem, da mulher, mas é projeto de Deus na vida de todos nós. Algumas pessoas escolheram caminhar sozinhos. E caminhar sozinho não é muito bom, não. Sabe por quê? Eu digo para vocês dois. Quando vocês se conheceram, talvez já tenham uma experiência de vida, né? Ninguém aqui, eu tenho certeza, são os mais jovens, as crianças, ainda não passaram por coisas que vocês passaram, que todos nós passamos. E a gente precisa valorizar quando a gente conhece alguém de verdade, mas alguém que chega para ficar. Muitas pessoas vivem relacionamentos superficiais, relacionamentos em que a paixão toma lugar do amor. Mas quando o amor realmente prevalece na vida de duas pessoas, e já vou dizer para vocês, independente do gênero, sabe? Aonde está o amor, está acima de tudo. Hoje em dia, nossa sociedade é um pouco hipócrita, discrimina, mas eu tenho certeza que na vida de duas pessoas, independente das suas escolhas, independente do gênero, o amor prevalece. E aí uma família se forma. E quando essa família se forma, com certeza, muitos projetos, muitos sonhos serão realizados. Eu tenho certeza que vocês ainda sonham muito, né? Sonham muito, né? Tem que sonhar. Mas não é sonhar dormindo, nem roncando, né? Então, até levanta de noite, não. Não. Eita, eu falei, ontem que eu falei que baba, que isso? Vai ter mais um filme aqui na cerimônia. Melhor parar de perguntar essas coisas. Ela fala mesmo, hein? Você fala mesmo, hein? Eu posso mentir? Eu não vou perguntar mais, não, tá chato? Fica tranquilo. É, melhor não perguntar. Vou lhe dar uma sua barra.
Mas casamento é isso, gente. Casamento, quando você acorda de manhã, você não vai encontrar uma pessoa linda como você está, bonita, simpática como ele. Não. A gente amanhece descabelado, né? Já tem que escovar os dentes, uma série de coisas. São essas pessoas que o amor precisa prevalecer. Não é beleza, não é riqueza, não é nada daquilo que é superficial. É o amor. É o amor que fez com que ele insistisse tanto em conquistar você. Mesmo que você tivesse... Oi? Insistiu. Sexo separação. É. Vocês estão vendo, né, gente? Esse casal aqui tem uma história. Mas eu digo para vocês dois assim, olha, falando sério mesmo. Casamento é isso. Casamento é a aceitação um do outro do jeito que o outro chega. Não adianta você querer mudar o outro. Ei, presta atenção. Brincando com você. É, um precisa aceitar o outro do jeito que o outro é. É claro que às vezes a pessoa chega e diz assim, eu nasci assim, cresci assim, sou assim e vou morrer assim. É o erro. Quando a gente encontra uma pessoa que nos aceita do jeito que a gente é, a gente precisa entender que a gente tem coisas no nosso interior que a gente precisa mudar. Para melhor. Ninguém muda ninguém. Muitas pessoas dizem assim, eu vou casar com ele vai mudar, vai ser do jeito que eu quero. Não é assim que funciona. Ninguém muda ninguém, o amor transforma. O apóstolo Paulo, ele escreveu a primeira carta aos Coríntios e ele não falava de outra coisa a não ser amor. E ele disse certa vez assim, olha, ainda que eu falasse a língua dos anjos e dos homens, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retire. Eu acrescento frio. Mas tem um momento que ele deixou um recado para todos os casais que estão aqui nessa noite. O amor não é egoísta. Não busca seus próprios interesses. Sabe o que é isso? É você cuidar da tua esposa, da sua companheira, do grande amor da sua vida. É você que vai com certeza retribuir isso para você. E o amor não arde em ciúmes. Só uma pergunta aqui. Quem é que sente mais ciúmes aí do outro? É mesmo? É mesmo? Eu disse que não ia perguntar mais nada, mas eu vou pegar leve. Os ciúmes é algo que como se fosse o tempero que você faz na tua vida, o tempero do amor. Não pode ser mais nem menos. Os casais aí estão terminando relacionamentos porque fazem filmes de coisas que não estão acontecendo. É você falar assim, onde que ela está essa hora? Aonde que ele está? Com quem ele está? O que que ele está fazendo? Isso é ciúmes doentio. Os casais aqui, que eu tenho certeza que nessa noite já passaram por isso, já sofreram por isso. Então a lição que fica é assim, você tem ciúmes, mas é na dosagem suportável. Não é o ciúmes doentio. O ciúmes doentio faz com que pessoas enxerguem coisas que não estão acontecendo. Eu tenho certeza que com vocês dois não é assim. Não é. Com certeza. Porque se assim fosse, o casamento era só mesmo uma encenação. E família, sabe, Charlie, você também precisa entender, dizendo que família é fundamental para um cuidar do outro. As pessoas estão pensando que casamento é como se fosse tirar a roupa todo dia, troca de casal, troca de marido, troca de mulher. Eu sei que às vezes as coisas não dão certo, mas é preciso tentar consertar. Porque quando vocês se conheceram, foi fruto de quê? Ainda foi um pouquinho durona, né? Mas o amor surgiu. Você consegue ficar sem o Charlie hoje? É engraçado, convencido, né? Mas por que você fez assim? Eu sou chato. Mas está vendo? Cinco anos. Você está vendo? O que é o amor? Quantas pessoas desistiram do amor? Ou então querem uma pessoa muito perfeitinha, muito certinha na vida, e isso não funciona. O Mário Quintana, ele escreveu um texto que ele diz assim, amar não é estar com a pessoa perfeita, aquela dos nossos sonhos, pois não existem príncipes nem princesas. O que existe, na verdade, são pessoas como vocês dois, como eu, como todos que estão aqui nessa noite, com virtudes e com defeitos. Cabe a cada um de nós, a cada um de vocês, com o amor que oferece para o outro, transformar o outro no melhor que ele pode ser. Ele já mudou muito para melhor, né? Eu? Ela também. Mas isso não foi porque você obrigou, é porque o amor que ele sente por você e vice-versa faz com que a gente entenda que às vezes a mudança é fundamental para que você, quando receba uma pessoa na sua vida, ela chegue para ficar. As pessoas sofrem quando tem separação. Começa no namoro, vai no noivado e chega no casamento.
e se acostuma com isso. E é possível que uma pessoa esteja feliz assim. Então eu tenho certeza que vocês dois vão continuar se desejando, se amando, namorando, porque muitos casais se casam, sabe, Charles? E acabam parando de namorar. Namorar é ser atencioso, ser carinhoso, ser romântico, né? Ele não faz ainda não, mas eu acho que ele vai fazer, começar a levar café na cama para você de manhã. Tem alguém que falou que já faz? Já faz. Já faz? Faz mesmo? Não é mesmo? Ele é bom cozinheiro ou não? Aprendeu comigo. Olha lá o que ele falou. É mesmo? Então, gente, ele vai convidar todo mundo que está aqui para uma feijão na minha casa. Já foi hoje. Tá vendo, gente? Ele já tá querendo fugir de vocês. Mas eu vou cozinhar. Se ele é bom cozinheiro, faz um feijão. Você precisa ser solidário com todos nós. Não pode combinar o celebrante. Você sabe o que acontece? Quando duas pessoas se amam, elas querem ver a outra feliz com simples atitudes. O amor não é ficar falando eu te amo 24 horas que ninguém aguenta. O amor é ter atitudes, é fazer acontecer. Amor é uma coisa em movimento. Amor é uma coisa em ação, que duas pessoas adultas precisam fazer prevalecer. Sabe, não é romantismo aquela coisa de 1900, não. É o romantismo de todo dia, em que você faz algo para ver a sua esposa feliz. E a mesma coisa você. O homem tem uma missão, é cuidar da mulher que escolheu ele para caminhar junto. Vou repetir, cuidar da mulher, protegê-lo, ser fiel e leal. Porque é isso que a mulher espera de um homem. E a mesma coisa da mulher. Cuidar do homem que você conquistou, que você ama e te ama. Ser fiel, ser leal e saber de vez em quando fazer uma comidinha gostosa, né? Tá? Eu preciso espalhar para todo mundo aqui. Né? Olha, eu não vou me estender muito, não, porque senão vocês vão ter nem festa. Então vamos fazer a cerimônia das areias coloridas. Você vai escolher uma cor, por favor. Isso, você vai escolher a verde. É menina, né? É que nem a menina, qual é? Azul é menino, né? E rosa é menina. A cerimônia das areias coloridas não tem nada a ver com nada místico nem religioso. É um pacto de amor, onde vocês estão se unindo, se misturando como uma só carne. Então, primeiro você, o Charles, vai colocar um pouquinho aqui e vai falar para a Rosane. Assim como viver, devagar, assim como viver, falando para ela, assim como viver, sem ter o teu amor não é viver. Não há você sem mim. E eu não existo sem você. Agora mais um pouquinho. Devagar. Agora você falando para ele, assim como viver. Sem ter o teu amor não é viver. Não há você sem mim. E eu não existo sem você. Agora os dois vão colocar simultaneamente, não precisa repetir, só o que eu vou falar não vou repetir. Assim como essas areias estão sendo unidas e misturadas, assim será o amor, o casamento e a família de vocês dois. Pois aquilo que Deus e o amor uniu, o homem não separe. Não tentem separar aquilo que vocês conquistaram com esforço, dedicação, fidelidade e lealdade. Ok? Isso. Por que sempre fica um pouco no pote de cada um? Porque, é claro, vocês vão continuar sendo as pessoas que vocês são. Não é porque estão se casando que vão deixar de ter personalidade. Certo? Que
E a luz dos meus dias precisa se casar. Então quem vai fazer os votos primeiro? Quem vai fazer os votos primeiro? Falar, você? Vamos ver se o filho chega até ali. Rosiane, não é isso? Viu? Boa noite, gente. É, amor. É, há 5 anos, gente, tá aí. Tentando. E graças a Deus conseguimos. O nosso amor foi maior do que tudo. Deixa um pouquinho de ser abugento. Tá bom, amor? Mas eu te amo do mesmo jeito. E a gente vai morrer velhinho, você sabe disso, né? Tu só tem 2 opções. Ou fica comigo, ou fica comigo. Ele só tem 2 opções, né? Então fica comigo. Eu te amo, amor. Eu pensei que era falar, se eu fica comigo, eu morro. Eu pensei que era não pode. Então, já que você confirma nessa noite diante dos amigos, familiares, diante de Deus, você está no ambiente como sua esposa, amiga, companheira, mulher, até que a morte você vai? Sim. Mas vamos colocar a aliança aí, né? Isso. Retenção de líquidos. Tomei diurex. Tomei diurex. Você vai falar com o microfone, você vai falar com o microfone, ok? Mas para cá, por favor. Isso. Então, você confirma, vocês confirmam que esse casamento é eterno? É eterno. Toma a criança logo, até que a morte nos separe. Só morte. Isso. Você está frito. Só o que ela falou, hein? Até que a morte separe. Eu vou ler um texto rapidamente, já vou liberar vocês, gente. É, para você, Rosiane, e para você, já. Assim como o oceano só é belo como o ar. Assim como uma canção só tem razão se se cantar. Assim como uma nuvem só acontece se chover. Assim como um poeta só é grande se sofrer. Assim como viver sem ter o teu amor não é viver. Então há você sem mim e eu não existo sem você. Vinícius de Moraes. Portanto, nessa noite, eu, celebrante de casamentos e documentos de Humberto Braga, pode ficar contado, por favor? Celebrante de casamento com o Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial que vem de Deus na sua vida, Charles, e na sua vida, Rosiane. Tudo aquilo que vocês têm sonhado e realizado vão continuar acontecendo. Porque vocês estão colocando a vida de vocês diante de Deus e diante do amor. Portanto, vocês são marido e mulher, esposo e esposa. Eu não vou dizer casados até que a morte separe, não. Vocês se amam de verdade, nem a morte consegue separar. Eu vou repetir, quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Agora fica de frente para o outro. Vocês vão fazer algo que eu acho que eles nunca fizeram, entendeu? Fica tranquilo, nada de errado não. Vocês vão dar aqui, olha, gente, eu vou pedir aplausos e muita alegria para o beijo do Charlie e da Rosiane. Por favor, aquele beijo e parabéns, continue sendo esse homem de bem do bem, bem-humorado, tá? Não precisa ser no seu momento, e merecedor do amor da Rosiane, essa mulher maravilhosa, que realmente você tem que agradecer a Deus por ter conquistado. Não, agradeço. Parabéns a todos, e que você viva até o dia amanhecer, ok? Obrigado, boa noite. Vem.
existe milhares, mas nenhuma vai ser como você. E comigo o amor foi de verdade, que fez da minha vida acontecer. Eu troco a estrela por um bem seu, eu troco aquela lua pelo seu olhar. Eu deixo de viver meu paraíso, minha verdade é você, meu lar. O seu olhar desencontrou do meu.